E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Nathaniel, trazendo mais um vídeo pro canal. E dessa vez estou junto com o Thiago aqui, né? E galera, beleza? Então, galera, estamos aqui para trazer mais uma série do Os Aventureiros, né, Thiago? É o segundo episódio. E dessa vez nós vamos fazer uma casa aqui, né, Thiago? É, vai começar a nossa casa aqui, vai ficar bem da hora, eu acho. É, tamo Espero. aventando, né? É, vai É, sim eu vou assim. fazendo ainda. Um, Vai dois, fazendo as três, quatro luzes. quatro, cinco. É cinco, né, que eu É acho. 5 e 11 de Então vai, um, altura. dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 aqui, né? Hoje, né? 1, 2, 3. Eu acho que tá errado, não. Nossa, eu acho que tá fazendo errado isso aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então vai, é errado, né? Tá errado. Nossa, você já tá pensando. É aqui, ó. Quebra aqui, ó. O quê? Então quebra aí que eu joguei aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá. Tem 11. Então aqui pra frente, agora aqui é 12, né? 1, é 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não, 12. É, certo. Galera, se vocês gostaram da série, né, Thiago, deixa um like já de começo aí já, tá? Tá fortalecido. Porque nem tá precisando, eu tô brincando. Eu acho que tá meio pequeno, não sei. Não, acho que tá. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Nossa, eu pus errado, eu acho. 4. Nossa, eu tô fazendo tudo errado aqui. Que merda ali. O que você tá fazendo ali? Tô fazendo a entrada aqui. Claro que não, se é atrás. Ah, tá. Nossa, moleque, é mudo. Vou fazer só o quadrado primeiro aqui, que eu acho. Ah, do que não. Nossa, sério. Ai! Dormir nessa casa? Eu acho que tem um negócio errado, não sei. Ah, não, não tá, certo, certo, tá certo, tá certo. Eu contei, tá certo. Você contou? Contei. Você sabe contar? Ah, aprendi. Pensei que você não sabia contar bem. Mas eu sou bom, eu. Nossa, eu tô fazendo não errado. Não tá muito alto, não, ou é normal? Normal, depois você tem que fazer o chão, né? É. Nossa, pensa pra nós, moleque. Eu penso, tá bem certo pra quê, né? Eu não sei quanto você tá aqui já. É, um, não, dois, não, três, tá certo. Quatro, tá certo. Eu também nem contei. Qual que é o meio que será? O meio. Nossa, é isso aqui, eu já marquei o meio já. Eu só chutei ali e achei meio. Então vai, então, acho o meio daqui pra gente fazer a frente. Ó, cagada, tá vendo? Aprenda, ó. Sei, se é errado. Certinho, nossa, sou bom demais. Coitado. É, já ligou as paredes tudo? Tardinha, né? Ah, tá. Beleza. Nossa. Deve ter feito uma pá, hein? Eu acho que não vai precisar de fazer, pegar minha madeira, não. Sei não, hein? Eu tenho, deixa eu ver. Eu tenho um pouquinho aqui. É bruto ou craftado? É, não sei. Ou parece estranho, tá meio hard, não sei. Também tô achando isso. Deixa eu fazer aqui, um, dois. É três, né, aqui? É três. Certo. Nossa, acabou. Você tem mais madeira aí? É, acabou também, vou lá buscar mais. Então, para buscar lá, porque o meu acabou. Não, quebra das portas, não vai ser a janela. Você tem mais madeira aí? É, acabou também, vou lá buscar pra nós. Então, vai lá buscar lá, porque o meu acabou. Não, quebra das portas aí, não vai ser a janela. Hã? Quebra não, que vai ser a janela e as portas aí. Galera, né, vai dar um corte aqui pra nós pegar mais madeira ali, porque é meio chato ficar catando madeira, né, Thiago? É, sim. Então, já voltamos aí. Voltamos, galera! Estamos aqui de volta. Então vamos começar de novo aqui, né, Thiago? Vamos começar. Você vai lá pra dentro um pouquinho, meu. Beleza. Nossa, aí. Comecei errado o negócio aqui. Já começa bem, né, Tonel? Porque hã? Já começa bem, né? Porque dermente assim mesmo, né? Eu sei que é dermente. Isso. Nossa, mas o que tá acontecendo? Você tem mais 26. Eu tenho... Eu acho que dá aí pra você, não dá? Não, só tem 8. Nossa, falta um, aí pronto, deu. Sobrou. Aí. Falta uns 5 blocos. Não, mentira, falta 5 não. Quantos falta? Uns 10. Uns 10 blocos. Também, olha isso. O quê? Olha que você faz. Nossa, vai dar não. Também, olha isso. O quê? Olha que você faz. Nossa, vai dar não. Isso é engraçado aqui, ó. Olha que engraçado. Que vácuo, velho, nossa. Só deixei com vácuo. Viu? Ih, não falei, nossa. Não, tchau, fica quietinho pra nós, hein? Fica quietinho pra nós, hein? Tô muito alegre, sabe? O que aconteceu? Não sei, tá falando. Você tá alegre. Você tá muito alegre. O que aconteceu, hein, Fábio? Pra nós. Ah, não, eu tô pegando as coisas ali, tá? Pra fazer no seu. Eu entrei gordo. Eu tenho. O quê? Isso aqui? Minha mão? Não. É certo que você tem? Não. Ah, então tá. Crashou. Parou. Não parou. Espera aí, lá porta. Voltou. Deixa eu subir aqui. Quanto tu quer? Tá bom? Não, falta só. Eu quero só uma só. Nossa, eu fiz 12. Nossa, mas gosto de gastar pra essa mulher. Não, né? Não é. Nossa, velho. Não é? Hã? Nossa, moleque, tem gente chamando pra jogar aqui. Nem eu não. Nossa. Ô, você tem machado aí? Eu não. Eu tenho. Vem aqui, quebra então. Tô chegando, hein? Que é isso? Nossa, meu. Vou, saiu e voltou meu machado, não sei como. Nossa, tá ruim, galera. Trolei. Mentira. Eu não tava com ele, não. Galera, viu? Hã? Galera, viu? Então, se quer me
Tem esse movie, não? Não. Esse é movie, não. Tá dando pra coisa. Deixa eu ver. Aí. Agora eu acho que vai. Tem mais 53 madeiras, só você vai dar pra fazer o teto? 50, claro, aí o tanto de infarto só, você tá dormindo? Foi. Dormindo acordado, tá vendo? Nossa. Tararara. Aí eu terminei a varanda, né? Ainda tem só de casa. Não, deixa quieto, vou ficar quieto. Cadê aquela musiquinha? Produção, coloca pra nós. Na produção. Mas só foi pra você passar cerca aqui, você não pôs até agora. Ué, coloquei no baú lá pro senhor pegar, ué. Mentira. Tá no baú lá, certo? Põe lá. Tá no baú. Não, vai lá pular, não, tô preguiça. Isso nem foi. Espera aí, que agora nós tem que... Perca. Hã? Esqueci. Ai, tá... Será que tá ficando bom essa casa aqui? Ô, você tem areia aí pra mim cozinhar os vidros? Cozinha? Não, mas é... Ô, mas não é pra tirar, não. Tipo, é pra subir lá em cima. Nossa, nossa, Thiago, do céu. Moleque, burro. Eu tinha que nem usar isso. Hã? Tinha que nem usar. Ah, não. Imagina. Mas tem poder mesmo, não. Ô, vai lá pegar a areia ali na frente, que tem. Não, tinha areia. Pô, em algum lugar ainda. Posso... Vou fazer a outra areia aqui. Hã? Você tem pá? Não. Ah, tem, tem. Tem sim. Ah, mas pega na mão, galera. Você acha que eu vou... Não. Ô, não, você pegou pedra? Não tem eu pedra aqui? Aqui, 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 aqui. Esse buraco aqui, esse buraco aqui, aqui. Cadê? Cala aí, ué. Ah. Você vai falar pro senhor também? Não, eu vou ali pegar ali. Nossa, meu, tá dando mais leve que tudo. Nossa, tá aqui, eu pego na mão ali, pertinho. Ai. Os cachorros aqui, galera. Então, galera, voltamos aqui, né, Thiago? Voltamos, já estamos no teatro, né? Ele já tá quase terminando aqui, né? Estava gravando lá, tudo certinho. E o gravador não tava gravando. Tava bugado, né, Thiago? É uma tragédia. Nossa, né? Perdeu quase a metade da... Fazendo a casa tudo. Mas, né, já tá quase terminando aqui a casa. Falta só o telhado aqui. De boa. Enquanto você tava fazendo pipoca, né, Thiago? O Thiago tava fazendo pipoca ali, porque... Ai. Passando fome aqui, moleque. Ai. Falta um pouquinho. A casa tá ficando bonitinha e tal, né? Ficando igual eu, gente. Ah, não. Então tá ficando feia a casa. Nossa. Que horror que tá essa casa aqui, galera. Nossa, tá muito feia. O machado quebrou. Vai, faz outra. Vai, faz. Pega stick, pega pedra e faz. Não sabe fazer. Joga Minecraft 3 anos já. Não sabe fazer só... Nossa, velho do céu. Ah, que terminou, nossa, velho. Não, terminou, opa. Aqui fechado. Que burro. Que né? Deixa eu quebrar aqui, ó. Eu pulo aqui embaixo, esqueci. Não, bem sim, abri as coisas. E aí, eu terminei. É, espere. Mas tem que trocar esse aqui por esse daqui. Aí, agora ficou mais bonitinho. Esse aqui. Tem mais um reserve. Hã? Só mais um. Pra quê? É pra... Só pra fazer mais reserve e colocar atrás. Ah, tá, aqui. Nossa, meu, cadê meu machado? Você também? Não, esse aí dropou sozinho. Mas tá acabando já. Só tirar esse aqui. Tira aqui as terras, tá ligado? Hã? Ah, não, deixa pra lá, tipo, não. Vai pra frente, faz. Acho que o vídeo tá bem grande. Já, né? Ah, esse aqui que você fala? É. Ah, esse aqui que você fala? É. Não sei, me explica. Eu pensei que ia tirar essas terras tudo aí da frente. Tá, tá terminando aqui. Que... Acabou, né? Acabou. Espera aí, eu vou. Eu já vou escanear a câmera lá dentro. Então, galera, é isso aí, vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like pra apoiar o canal, né, Tanel? É isso aí, né, tchau. Então é isso. Valeu, falou e fui.